Mira, quando eu tomo a casa de quatro apoio, vou passar na mano. Vou passar na mano, vou acender o cinto belt e vou controlar o peito de meu adversário. Ok? Passei na mano, controlei o peito. Ora, meu ombro vai barrar atrás da cabeça de meu adversário. E aí, toma lá, para e finaliza. Nossa.